Pesca Náutica. Mais uma quinta-feira, com a graça do nosso querido e bom Deus, estamos aqui para mostrar muita coisa para vocês, para a gente curtir e passar uma hora juntos aí com muita informação e muita risada, beleza? Hoje nós temos sorteio, hein? Ei, Edna, como é que vai ficar o sorteio hoje aí? O que nós vamos ter de sorteio hoje, Edna? Primeiro, né, eu tenho que falar boa noite para você que está nos acompanhando agora. Eu já falei boa noite. Problema seu, Tonhão. Ô, Nick, essa mulher tá muito mal educada, hein? Eu tô. Pessoal, vamos participar aí do programa, manda seu recadinho aí. Hoje tem sorteio, ó, tem um boné da King, tem isca para você pescar, tem meia também, certo? Então, manda seus recados. Essa isca de onde que é? King é. Também? Também é King. Beleza. Isca King. E vamos sortear também um chinelo, olha que legal, hein? Chinelo. Um peixão aqui, e uma blusinha de mulher, é um minuto. Mas vamos esperar meia hora e meia para ela poder abrir essa blusa aí agora? Olha, olha que linda. Linda, maravilhosa. Tá vendo? Nossa. Então... Vamos participar aí para vocês ganharem. Se for homem, pode dar para namorada, para esposa, para filha. E, certo, tem mais uma coisa boa que nós vamos fazer. E tem mais uma coisa que vocês vão gostar bastante. É uma diária de caiaque. Quem tá fornecendo isso daí é a Nório Pesca. Você pode pegar o caiaque, passar o dia todo passeando lá na represa, onde você quiser ir, né? E beleza, vai ser muito bom, hein? Agora o tempo tá melhorando, então você pode pegar teu caiaque lá e, ó, aproveitar. Certo, Tonhão? Tá certo. Fazer o que é. Então. Tá? Então é isso aí, pessoal. Vocês vão pescar de caiaque, vocês vão ou passear de caiaque, tá? Tudo da Nório Pesca para você. Então, não deixe de participar do programa que você vai estar concorrendo. Ok? Então, bora lá, Elina. Tem alguma coisa aí? O que, que nós vamos já começar falando aí a respeito de peixe? Ou você quer que eu comece os meus abraços daqui? Então, o que, que você quer que eu faça? Vamos aos e-mails que foram mandados aqui, né? Fala, Elina. Tem alguma coisa aí? Ô, Nick, joga lá, Nick. Não. Joga lá, Nick, joga lá, pô. Vamos lá. Aê, Nick. Dançou, Tonhão? Oh, esse Nick aqui é você, boa, é culpado, viu? Ô, oh, é rápido hoje. Ô, oh, Nick é tão bom que ele mastiga a sopa, meu. É brincadeira. É só comigo mesmo, cara. Mas vamos mandar um abraço aqui. Não, viu, velho? Vou mandar um abraço aqui pra o. Tarcísio Agapito. Grande Agapito, um abração. Agapito. O Lino da Silva. Alex Santos. Lino, Alex. Alan Jones. Grande Alan Jones, o carpeiro sumido, velho de guerra. Quem mais aqui? Walter Soares. Quem que é o Walter Soares? Ah, é o do... Pesca entre amigos. Não, ela quer ainda descobrir onde tem. Arnaldo Moreira. Brincadeira. Kleber Cabral. Esse daqui você não conhece. Hã? Kleber Cabral. Esse é você o quê? Eu falei que eu ia mandar um beijinho pra ele. Beijo! Eita! Pra mim, beijinho! Mandando pra mim. Beijo? Por quê? Vai lá, que vai. O que é
Continua aí para depois, que isso daí é coisa minha aí. Não. Olha! Vai. Bora! Canhão, canhão! Tô ligado, hein? Vai. Tô de zoinho aqui, hein? Ixi, até ela terminar vai ser fogo, bicho. Marcos Toniato, Luciano Moraes, Sônia Regina Greco, minha prima. Beijão, beijão pra você, Sônia. É, vai. Ale Boba, lá da Caiaque. A Sônia vai casar mais uma. A Ação Superfície, pessoal, gente boa pra caramba, né? Alô, pessoal da Ação Superfície, beijão pra vocês. É uma turma boa, hein? É, eles até estão até fazendo um tempo novo pra vir aqui. Nilton Santos, Duranzi. Quem mais? Marquinho Santos. Bom, mas vamos às perguntas, né? Bom, vamos lá, vamos começar pelas perguntas aí. A Ana Lúcia. Ana Lúcia. Ela fala o seguinte, Tonhão. Compramos o caiaque duplo, como sugeriu. Adoramos e agradecemos a dica. Não tem que agradecer. Beijos e abraços para você e para a Edna. Beijo para vocês também. Beijão. E é eu que agradeço vocês de ter participado da escolha, né, do caiaque junto com vocês. Porque isso daí é uma coisa pessoal. Eu sempre falo, a escolha de caiaque é uma coisa pessoal. Tá? É que nem roupa, você tem que vestir nele. Tá? Nós temos diversas marcas, diversos modelos, né, de caiaque e tudo. Então, você vai, tem que olhar todos. Se for o caso, faz um test drive. Né? É o que eu falo, pessoal, vão nos encontros de caiaqueiro, porque lá você fica sabendo de tudo. O caiaqueiro, ele sabe o que ele está usando. Né? Então, ele vai falar para você, esse caiaque é assim, você vai poder até dar uma voltinha. Aonde tem caiaqueiro, você tem informação. Pode acreditar. Segue. Certinho? Tá, ela está escrevendo lá. Vamos falar da... Não, hoje tá, meu. Vou te contar. Remo e Pesca. Agora vou falar do Remo e Pesca. Meu, Remo e Pesca. Tá aí, ó. Uma revista eletrônica para você não se perder. Você quer saber de caiaque? Você quer saber de informação a respeito do isca artificial, você quer saber entrevistas, você quer saber aonde que tem os eventos, tá aí, pessoal, www.remoepesca.com, tá? E você está muito bem servido, você vai curtir pra caramba, beleza? Segue aí, Edna. Tô seguindo. Quem tá aqui também é o Gus Aranda. Grande Gus argentino, irmão, tá chegando o dia da gente se encontrar, hein? É isso aí, Gus. Um beijão pra vocês aí na Argentina. Cláudio José da Silva também tá aqui. Muito o Daniel bem. Araújo Batista. Joelme das Pindocas. Grande Joelme. Grande Joelme. Eu só tô esperando o sorteio aqui das Pindocas, hein, cara. Entendeu? É, já tá me cobrando, né, essa semana aí. Se você for subir, faz assim, ó. Deixa lá na Norel Pesca, lá com o Fabrício, que eu pego lá com ele. Tá? Deixa um envelopinho tudo. Mas lacra bem, hein? Lacra bem, porque aquele Fabrício lá, não sei não, ele quer saber o que tem dentro. É lógico, tá? Né? É, danado. É lógico, você coloca na loja dele. Aí você... Mas vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos dar uma rapidinha. Vamos ver mais ou menos como que foi a trade show. Tá? É coisa rápida e a gente já volta. Aí eu vou tomar uma aguinha. E dá uma organizada lá para dona Edna, porque o negócio tá feio. Solta aí, Nick. Trade show para você.
Beleza? Nós estamos aqui, ó, pela Trade Show. E sabe onde nós estamos? No stand da King, que tá uma muvuca do caramba, tá? O negócio tá feio, beleza? Uma marca muito forte no mercado e o negócio agora tá acontecendo. Nós vamos falar com quem? Vamos falar com o Itamar, que é o cara que desenha tudo isso daí, beleza? Então, e aí, Itamar? É isso aí, Tonhão. Bombando, sucesso. Pesca Trade Show, hoje é o último dia. E aí, se pra você que não comprou, vem, porque tá tudo na promoção. Preço justo, qualidade, é só aqui na King Brasil. É ou não é, Tonhão? Na bucha, vocês viram que nós andamos lá dentro e o negócio ficou feio. Tem lançamento? Tem vários tipos de lançamento, tem caneca, tem meia, tem viseira, tem boné, tem moletom, tem bermuda, tem de tudo, Tonhão. Tem uma imensidão de produtos com qualidade e preço justo pra vocês. Maior fabricante de camiseta e roupas de pesca, com um monte de acessórios, inclusive isca artificial, não é isso? Agora sim, estamos lançando também as iscas artificiais, bandanas e todos os nossos tecidos com aquela tecnologia de UVA, UVB 50+, que vocês conhecem. É isso aí. Então, pessoal, vocês viram o que é a King? Tá aí, fica registrado aí. Não. Eu vou encerrando por aqui. Vai de King que o peixe vem! É isso aí, fui! Viram aí? Rapidinho para vocês verem mais ou menos como é que estava lá. Tinha muita gente, né? Muito distante, né? Mas estava gostoso, estava legal. Deu para encontrar muita gente, deu para ver muitas novidades lá, né? Deu para ver como que vai ser a tendência daqui para o final do ano, né? E para o ano que vem também. Beleza? Então é isso aí. Edna? Tudo bem, Antônio? Tudo. Faz tempo que a gente está no mais. Então, está aqui o Eduardo, né? Gonçalves também, Rafael Bittencourt. O Rafael Daniel Araújo. Abração para você, cara. Ele fala, o Daniel Araújo, ele fala que está com saudade da gente. Ô, Daniel, eu também estou com saudade de você. Faz tempo que você não aparece, meu queridão. Entendeu? Ah, vamos aparecer na parada por aí. Nós sempre estamos por aí. Beleza? É só ver onde nós estamos, senão dá um play pra mim aí, pra gente bater aquele papão. Quem tá aqui também é o Zozó, grande Zozó. É o Zozó, velho príncipe das filhas de INSS de São Paulo. São Paulo. Abração, Zozó. Então, e o Marcelo lá de Londrina, ele fala assim, existe possibilidade do mar estar agitado, mas sem vento? Existe. Existe. Se ele tiver uma corrente muito forte vindo de outro lugar, não tem vento aqui, ele vai. Não é que ele vai ficar agitado, ele vai formar ondas maiores, tá? Mas não vai ficar tão agitado assim do jeito que você está falando, em termos de agitação. Ele vai ficar movimentado com ondas maiores. Só isso aí. Tá? Mas existe sim. Beleza. Então vamos lá com o outro aqui. Bora, o Anderson. Bora. Anderson. De Atibaia. Muito bom. Ele fala, muito obrigado, Tonhão, pela atenção que nos foi dada lá no stand da Bruden. Pô, meu amigo, é obrigação. Adoramos te conhecer. Abraço e Deus que os mantenha sempre assim. Não, obrigado. Com esse obrigado bom humor. Mesmo. Obrigado mesmo, tá? Mas Deus já me dá amigos como vocês aí, né? E já me dá toda aquela bagunça que foi feita lá dentro, tudo aquilo lá, né? E você vê que a gente não para de rir um minuto, só isso daí já é um estímulo grande pro coração, pra cabeça, e é bom pra caramba. Né? Pra abrir os caminhos também, é bom. Tira as coisas ruins da frente. Então. Né? E daqui também é o Natan. Natan Jonathan. Grande Natan! Caiaqueiros psicopatas do Rio. É o pessoal dos psicopatas do Rio de Janeiro. Beijão pra vocês aí, em outubro eu tô por aí, hein? Quero dar um abraço em cada um aí, hein? Opa! É, meu. Vai ter que abraçar muito. Vai ter que arrumar um braço de borracha. A previsão é de 2.000 pessoas pra cima, mas eu fico abraçando o nego lá 10 dias, não tem problema nenhum. Não, vamos lá. Quem daqui também é o Decinho. Grande Decinho! Beleza? Abraço pra você e pra tua esposa, cara. Nando Zanqueta. Nando! O pastor Cláudio também tá aqui. Quem? Pastor Cláudio Rocha. Grande pastor Cláudio Rocha dos Reis do Tamba. Isso. Não é?
Sempre participa dos eventos. O Zozó falou aqui. Boa noite, Leôncio. Quem falou? Zozó. Zozó, a véia tá legal, né, meu? Tudo certinho, né? A véia tá andando bem, tá, né? Então, tudo bem. Bom, depois você passa aqui comigo que eu vou te dar um vale transporte pra você ir, tá bom? Sou um cara de pau. Manda um beijo aqui pra Lilica. Grande Lilica. Beijão pra tava você. Tava lá na feira também, é, né? É, também tava na feira. Tirou retrato com nós. Né? A Lilica lá, puxa vida. Eu sempre conversei com ela pelo Facebook, pra vocês verem como é interessante a feira e os encontros, pessoal. Né? É justamente isso daí. Eu converso com a Lilica pelo Facebook, a gente fala, tem o quê? Tem quase um ano. Né? E nunca tinha encontrado ela em nenhum pesqueiro, em nenhuma pescaria, nada. Né? E lá na feira, pumba, damos de cara junto, esse que é legal. Saímos da rede social, né, para se conhecer pessoalmente, isso é que foi legal. Tá? Beijão para você, Lilica, muito obrigado mesmo do teu carinho com a gente. E em breve eu quero ver você aqui contando as tuas histórias de pirarara, hein? Tá bom? Você que é a pirarareira. Vixe! É, pirarareira. Aquela pirarara lá que não é pirarareira doeu. É. Mas vamos ver agora aquela vozinha que é uma gracinha que estava lá no Mihara. Mesmo, uma vozinha de... É uma pescadora de 86 anos. Danada. E pega peixe. Danada. Vocês têm que ver. Ela pega mesmo. Pô, eu entrevistei ela, fiquei até emocionado. De quê? Solta a vozinha aí da pesca aí, aqui o povo vai adorar isso daí. Fica ligado aí que eu já volto. É uma gracinha aí. Mas... aqui no Mihara hoje, que é o encontro da pescaria do pessoal do Massa do Cola, todos os representantes, eles sempre fizeram essa brincadeira. E nós achamos aqui a vovó, né? E a vovó está pescando e pescando muito, né? Ai, que beleza. Vó, gostei de conhecer a senhora. Como que é o nome da senhora? Maria José Queira. Quanto tempo a senhora já pesca aí, vó? Eu já faz 2 anos que estou pescando direto, mas aqui hoje é o primeiro dia. Estou gostando muito. Achando muito bonito o pessoal, se dando muito pessoal, lugar muito bonito, bem tratado, bem recebido. Agora uma coisa, a senhora tá dando um pau nesses caras na pesca aí que não é brincadeira, hein, vó? Ah, eu queria dar mesmo, porque eles não acreditam, né? Porque a gente vê e o povo não acredita muito, né? Tá vendo? Então, ó, você que não acredita no velho que ele tá falando a vó, não pode acreditar que pega muito, né? Tá? Vó, a senhora está com quantos anos? 86. 86 anos. Né? Pescando, brincando e se divertindo no meio do pessoal, né, vó? É. E ainda gosto de festar ainda. Gosto de festar, festa junina, todas as coisas eu gosto. Forró, eu gosto. Hoje mesmo eu vou à noite no forró de junina. Lá no forró hoje ainda. É. Que lugar que a senhora é, vó? Do Bragança Paulista. Hoje eu vou no forró ali do Campo Novo, canto ao vivo, cantor tudo ao vivo, show tudo ao vivo. Aê, pessoal, espera a vó aí que ela vai estar arrastando o pé aí, mora, e ela vai querer fazer um bate-bucha aí com a moçada aí, né, vó? É, aniversário, né, e dança até meia-noite ainda. Daí, então, vó, parabéns para a senhora, que Deus abençoe muito a senhora, pela sua idade, pela sua esportividade, e tá aqui com a família, né, vó? Quem que tá aqui com a senhora hoje? É meu filho. Meu neto, filho, porque aí eu criei, mas ficou de caçula, meu. É, né? É. Dá muito trabalho? Agora não tá dando muito mais, porque agora já tá grande, né? É, né? Mas sem eu, ele não é nada. Tá é certo. Eu que tomo conta dele, do filho dele, de 20 anos ainda. Caramba! Criei o filho dele, tá comigo até agora, 20 anos. Puxa vida, parabéns. Os dois filhos, eu lavo, cozinho, passo, faço tudo, lido com horta, tudo. Faço, torro café, faço sabão, tudo. Quem olhar de mim não diz nada pra mim, né? Não, não disse. É? Mas a senhora é um anjo, você sabe. É. Eu sabia, tô apaixonado pela senhora. Eu sofro da coluna, mãe.
com dor eu faço, sem dor eu faço também. Puxa vida. Isso aí, pessoal, um exemplo, né? Um exemplo aí. Eu contar tudo, dá uma novela. Quantos peixes a senhora pegou hoje já? Hoje eu peguei três hoje. Porque cedo não pegava nada, mas já hoje eu perdi os pardelhos. A turma não deixa a gente pegar, joga a linha da gente. Corta todos os peixes da gente. Deixa comigo, vó. Peraí. Ô, sub-raça de pescador, vocês estão atrapalhando toda a pesca da vó aqui, que até quando vocês estão jogando as linhas em cima dela. Entendeu? Obrigado, vó. Deus que abençoe a senhora, viu? Amém. Amém. Boa pesca pra senhora. Muito obrigada. Eu vou pescar lá embaixo pra não passar vergonha aqui perto da senhora, porque a senhora puxa peixe aqui, os caras. Ah, grita, né? Eles gritam, né? De tanto eles gritar, o peixe escapa. É, assusta, né, vó? O zóio é gordo. É. Tem que procurar alguma coisa contra mesmo, porque senão não dá pra me pescar mais. Mas nem aquela fitinha vermelha que a senhora tem na vara lá contra a inveja funcionou hoje, né, vó? Hoje tá meio paradão mesmo. Aí. É. Mas tu sabe, daqui pra tarde não dá tempo, né? Não, dá muito. Daqui até 5 horas que eu enterrar meu dia. Tá certo. Vamos ver. Tá, pessoal, fica aí. Um exemplo, tá, né? E obrigado, vó, da sua entrevista, viu? Obrigado, tá? Eu digo. Obrigado por tudo. Boa sorte pra nós todos, né? Se Deus quiser. Então, tá aí. Vamos pro próximo aí que nós vamos mostrar aqui o pessoal que tá por aqui hoje, tá? Nós vamos mostrar todo mundo. E quero agradecer também o meu filho, que ele que ficou comigo, ele que toma conta de mim. E vai tomar conta de mim até o último dia. Eu olho nele, ele olha em mim, né? Então, pessoal, fica aí para vocês o exemplo aqui da avó aqui. Para quem está em casa aí, na idade aí de 70, 80, 90, seja lá que idade que for, para vir para a beira do lago também e curtir isso daí. Beleza? Então, vó, a gente vai que a gente vai conversar com mais gente aí, tá bom? Obrigado, viu, vó? Tá. Vocês viram a vozinha aí? Brincadeira não, era só colocar a massa do colo pra ela lá, ela mandava pra água e peixe na mão. Não era brincadeira não. E vou falar uma coisa pra vocês, hein? Ela deu cacete em todo mundo lá. Quando eu falo todo mundo, é porque era todo mundo mesmo. Tá? Só que quando foi de tardezinha, ela já tá cansadinha, coitada tal, aí o filho dela levou ela embora, né? Mas que foi legal pra caramba, foi. Nós demos muita risada, mas muita risada mesmo, né, Dina? O Agapito falou aqui que é mais nova que o Tonhão. Agapito! Bicho, no encontro de caiaqueiro eu vou te afogar, cara. Deixa você comigo. Entendeu? Obrigado, viu? Você também não é nenhum novinho, não, que eu me lembre, viu? O Rony Carlos, ele tá mandando um abraço a todos os caiaqueiros do Brasil. Aê, pessoal, caiaqueiros do Brasil, recebendo um abração. É isso aí. Vai lá, continua. Ela vai vendo o que os caras escrevem lá e vai dar uma olhada. Vamos lá. Vamos. O Valdomiro, de Rio Preto. Grande Valdomiro de Rio Preto. Ah, terra da Edna, hein? Eita, nós de Rio Preto, que nós foi, nós vai, nós fica, nós vem comendo margaritela. Aí ele fala aqui, Tonhão, será que você pode explicar um pouco sobre o custo da inscrição e os ganhos das premiações dos torneios, do torneio interpesqueiro? Posso. Eu fiz um vídeo só para isso daí que vai sair, deve sair sábado, por aí esse vídeo, né? Ou amanhã no final do dia. Ou sábado já está esse vídeo aí. Mas se você segurava ele, Tonhão, para ele não sair. Depois vocês falam que é eu que julguio. Hã? Depois vocês falam. Vocês encontram comigo na feira, falam, Tonhão, você vai tomar uma parada, você fica julgando ele. Aí, mas tudo bem, vamos lá. É o seguinte, a inscrição para o Interpesqueiro, tá, em equipes, que vai começar em janeiro do ano que vem, em janeiro de 2019. Eu estou falando desse daí, tá? Não estou falando de outro. Tá? O prêmio é R$ 126.000. Então é o seguinte, vão ser três etapas. A equipe, você pode escrever a tua equipe com quantas pessoas você quiser. Quantas pessoas você quiser, não tem problema nenhum. O custo da inscrição da equipe é de R$ 6.000. Tá certo? Então, olha só a sua vantagem. Se você pegar 20 caras,
Lá você pega 6 mil e divide. Tá? Legal? Maravilha. Aí, o que vai acontecer? No dia da etapa que você pode se inscrever em duas, em uma ou nas três etapas. Tá? Vai ter uma etapa no Garça Branco, uma etapa Montenegro e outra etapa do Três Irmãos. Tá certo? Lá, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar, só vai poder pescar 6 pessoas por vez. Tá? E nós vamos dividir essas 6 pessoas em dupla. Então, por exemplo, equipe XPTO do BHC. Né? Então, eles têm lá, vão pescar 6. Então, nós vamos dividir em 3 duplas. Vai ter o XPTO do BHC A, XPTO do BHC B e XPTO do BHC C. Tá certo? Isso daí vai ser sorteado, tá, em duplas, que vai ficar em lugares, em outros lugares do lago. Isso daí vai dar para todo mundo pescar. Tá? Ok? Para ninguém falar, eu peguei um lugar ruim, eu peguei um lugar péssimo, porque é impossível. Pelo menos uma dupla, né, pegar um lugar, só uma dupla pegar um lugar excelente do lago. Muito bem. Cada dupla vai poder ter um coringa. Esse coringa aí que vai tirar o peixe da água, esse coringa que vai, vai colocar isca, tirar isca, mudar vara, fazer tudo isso daí. Aí um das duplas vai no banheiro, esse coringa fica no lugar. Tá? As equipes podem fazer o seguinte, podem colocar 3 de manhã e 3 da parte da tarde. Assim todo mundo pesca. Tá? Por quê? Porque você vai fazer o quê? Você vai fazer um rodízio com o teu pessoal. Tá? Legal, vamos voltar no preço. Nas 3 etapas, teremos 4 equipes classificadas para nós chegarmos no dia 16 de março, na última etapa, tá? Com 12 equipes do jeito que a gente quer, tá? Do jeito que é. Cada etapa concorre 12 equipes e na final vai pegar as 12 equipes classificadas nas 3 etapas anteriores. Tá certo? Muito bem. O que vai disputar? Vai disputar o primeiro lugar. Bom, Tonha, mas e os outros lugares? Os outros lugares nós vamos deixar tudo igual. Como que vai ser? Tá? Vota em mim agora. Vota em mim agora que. Né? Como que vai ser? Vai ser assim. O primeiro lugar vai ganhar 60 mil reais. Tá? Essa última etapa do dia 16 de março vai ser disputado em primeiro lugar 60 mil reais. Pô, Tonhão, e os outros 11? Né? Porque são 12. Né? Se o primeiro lugar pegou 60, os outros 12 está aí, é o segredo do negócio. Cada um dos outros 12 vai ganhar 6 mil reais. Então, se você investiu, né, já pensou? A tua equipe ficar em terceiro, quarto, quinto, sexto, até décimo primeiro lugar, o que que acontece? Você tem o seu direito, o seu dinheiro de investimento de fora. Oh, desculpa, de volta. Tá? Então, olha só que legal, pessoal. Tem essas oportunidades e tem muito mais. Tá? O vídeo que eu montei, ele vai explicar muito mais detalhadamente com números na lousa. Então, todo mundo me liga e fala assim, pô, Tonho, mas tá caro. Não, não tá caro. Se você for olhar, entendeu, pela premiação, né, você vai ver. Pô, você tem chance. Aí você pode escolher primeira etapa, segunda etapa, terceira etapa, né? Ou se a sua equipe for muito grande, você pode fazer o quê? Você se inscreve nas 3 etapas, tá? Pega uma graninha de todo mundo, juntou, pumba, fez a inscrição. Tá? E fora isso daí, obviamente, pô, nossa, um prêmio desse daí não é brincadeira. E uma coisa muito interessante e muito importante, isso daí é grana, não tem... que vai ganhar 60 pau, né, 6 conto em prêmios. A gente fala que o prêmio é de 60 mil reais, porque você vai pegar em dinheiro essa grana. Beleza, meu queridão? Então, tá explicadão para você aí, aguarda o vídeo que vai entrar, que eu já acabei gravando para vocês. Vai em frente, Helena. Eu quero mandar um beijão pro nosso grande Samuquinha. Samuquinha, meu parceiro, você não é brincadeira, cara. Será que ele já jantou, Antônio? Eu acho que ele já jantou. Essa hora aqui ele já jantou.
Ele janta sempre no horário do programa. É, ele tá com o buchinho cheinho, daqui a pouco, depois do programa, eu tenho certeza que ele vai dormir, porque ele tem escola. E ele é um menininho responsável e vai muito bem na escola. Tá bom? Ô, meu amiguinho, a gente precisa pescar junto de novo. Eu tô com muita saudade de ver você e de dar um abraço de você. Tá bom? Beijão pro papai, pra mamãe, pra vovó e pro vovô também. Quem tá aqui também é o... Vamos mandar um abraço aqui pros vikings da pesca. Ô, pessoal, os vikings da pesca. Tá? Quem tá aqui é o Rangel. Rangel Pesca. Grande Rangel. Abração pra você. Tá chegando o dia, Rangel. Nós temos pouco tempo aí, ó. Beijo. Nós temos o quê? Acho que 40 dias, né? 40, 45 dias por aí. Tudo isso? É, tem tudo. Não, só tem... É. Só tem isso só. Ainda bem. O coração já começa a bater forte já. Alexandre Fernandes, um abração para você também. Alexandrão. Daltoni Lira, Marcos Moreira, Flávio Neves, Ju Kinioshi. Quem está aqui também é o Adriano lá da Vó Maria. Ah, é? Adrianão! Abração pra você. Pra Vó Maria. Põe a Vó Maria aí, põe a Vó Maria pra assistir aí depois, hein? Tá bom? E um beijão pra Vó Maria também. E fala pra ela que eu vou aí em Bragança, porque tem também o Pescadores de Cristo aí que eu preciso visitar, o pessoal que faz um trabalho excepcional, né? Um trabalho social muito legal aí com os necessitados. Eu tenho que ir aí, que eu me comprometi com a Davi de fazer uma visita. E eu vou aí e vou na casa da avó beber o café, que ela falou que ela faz um café delicioso, e eu vou lá beber o café dela. E dar um beijo nela também. Um abração aqui para a turma do Vara Torta. Ô, pessoal do Vara Torta, beleza? Também para os fissurados, Kayak Fishing. Pessoal dos fissurados, Kayak Fishing. Angel Pérez. Abração. Pessoal do Rio de Janeiro, todos ligados, São Paulo também. Muito obrigado pela audiência aí, pessoal. Vocês são show. Irmão é assim, hein? Caiaqueiro, irmão é assim. Obrigado mesmo. Mandando um abraço aqui pro Denão. Grande Denão. Denis Salera. Ô, patrãozinho, tô com saudade de você, pô. Precisa aparecer, patrãozinho. Pô, seu patrãozinho, pô, não precisa pescar, pô. Abraço, Denão. Você é o cara, hein? Quem tá aqui também é o Tainã. Vamos responder mais uma pergunta aqui, né, Antônio? Fez a o Tato de Juquitiba. Quem? Tato. Tato. Tato, irmão da Tata. Juquitiba aqui perto. Ele fala aqui, Tonhão, gosto de pescar nas represas da Cachoeira da Fumaça. Opa, eu também. E do França. Também, é legal pra caramba. Você conhece? Conheço bastante. Porém, estou vendo um crescimento de pescadores. Isso é bom, né? Isso é ótimo. Mas acho que deveria ter uma fiscalização quanto às redes e os batedores de tarrafa. Tarrafa. Você não concorda, Tenho? Concordo plenamente com você. Mas você pode fazer o seguinte, aí tem a polícia ambiental. Né? Você pode estar com o seu celular, você está na água, você não precisa aparecer. Você liga para a polícia ambiental e exige que eles estavam lá também, pô. Você entendeu? Tá? Mas isso daí tem que acabar nessa represa. Eu estive aí na Cachoeira da Fumaça, já vi duas ou três vezes essas condições aí, mas né? É um problema social muito grande também, porque tem pessoas que dependem disso daí para comer, para sobrevivência e tal, tudo isso daí. Né? Mas tem que denunciar, se você denunciar, você vai ajudar realmente. E tem pescador também, que é muito sem vergonha, vai lá, entendeu? E mata peixe pequeno para trazer para casa, tudo e tal, não. Entendeu? O negócio é denunciar, porque a nossa prática é uma só, é o pesca e solte. Né? Para nossos netos, nossos bisnetos, todo mundo ter. E também manter o equilíbrio ecológico. Né, do local, da água e tal, tudo isso daí, porque a fauna também depende disso daí. Isso é uma cadeia, pessoal, uma cadeia muito grande, né, para se quebrar dessa forma aí, pelo prazer de se matar um peixe, às vezes o cara chega em casa e nem come. Né, mas você está certo. Mas vamos chamar o minuto do capitão? Vamos lá, vamos ver o minuto do capitão. O que, que o capitão vai falar hoje, Nina? O capitão vai falar... Bons ventos! Ah, meu Jesus, Maria José.
Vê aí, pessoal, que eu vou dar um jeito nela, porque não tem outro jeito, cara. Solta aí! Olá, amigo. Tudo bem? Estamos aqui mais uma vez no Minuto do Capitão para mostrar para vocês e tirar algumas dúvidas de vocês. Algumas pessoas têm nos inscrito e têm nos perguntado: Tonhão, às vezes eu vou entrar no canal lá de tarde, ou melhor, vou sair, né, de um canal, mas a maioria está perguntando na entrada do canal, né, quando a marola está contra, né, está voltando para o mar. O que, que fazer? Porque pô, eu não consigo manter, né, é uma dificuldade lascada. Eu remo, pedalo do motor, né, e mesmo assim a gente sente que o negócio vai, não sei o que e tal. Muito bem, pessoal, vocês estão fazendo força contra a natureza. Né? Então, o que nós temos que fazer? Nós temos que usar a natureza a nosso benefício também. Né? É dificultoso? É dificultoso, mas a gente consegue. Tá? Devagarinho a gente vai. Beleza? Então eu preparei aqui para vocês algumas coisinhas fáceis. Tá? Olhando, pessoal, tá? Aqui, muito bem. Nós temos aqui margem e nós temos aqui margem, tá? Aqui e aqui, tá ok? Ou terra, né? Muito bem, e nós temos aqui algumas condições de crista de marola, né? Que vai até aqui na entrada do canal, né? Beleza. Você começou a pegar marola, o que você faz? Não adianta pegar de frente. Tudo que você bate de frente não dá certo, tá? Principalmente quando você vai depender de força, você vai depender de uma máquina, você vai depender do seu braço e tal. Então, meu, você tem que trabalhar direito, usar, né? Então, o que você vai fazer? Você está vindo nesse curso aqui, ó. Tá? Você está vindo nesse curso. Você passou a primeira marola, com certeza ela vai fazer isso daqui, vai te levar e tal. Uma coisa, pessoal. Isso daqui eu não estou falando que está sendo quebrado, hein? Tá? Essas marolas aqui, elas são aquelas marolas meias que suave, tá? De um metro e pouco, tá? Até um metro e meio por aí, ok? Então é isso aí. E bem espaçado. Você está vendo com a sua embarcação aqui. Quando você bateu com a primeira marola, você vai passar sossegado de frente e tal. Você não vai sentir dificuldade nenhuma. Das outras em diante, você vai ver, tá? Que ela já levanta uma crista maior e da tua posição você já começa a ver que ela esconde terra, tá? Esconde um pouco o horizonte que você estava normalmente vendo. Tá? O que você tem que fazer? Você tem que ir. Você vem com o seu barco e você dá uma guinada para entrar nela, você entendeu? Do que? Nunca de meio nau, quer dizer, com o meio do barco. Tá? Normalmente você joga ela, vamos dizer, 30 graus, né, até 40 graus, para você poder entrar nela. O que vai acontecer? Você vai subir ela e você vai descer. Quando você descer, você mantém, tá, o seu leme, ou você mantém a sua remada, né, de um lado. Estou falando remada justamente que é o dos caiaques, tá bom? Então, você mantém o seu leme e a sua remada, por quê? Porque ao você passar isso daqui, você já entra na outra posição. Você entendeu? Tá? E sempre olhando cuidado, tendo cuidado para ver se não vem, se não está vindo uma embarcação maior que está vencendo essas ondas aí, que está passando do seu lado e você vai provocar um abarroamento. Tá? Então, não faça isso daí. Muito bem, pessoal, você fez isso daqui, tá? Você, ah, eu vou direto. Não, você não pode ir direto. Tá? Você traçou isso daqui, que é o teu eixo que você está entrando no teu canal. Ó. Beleza? Mas, o que acontece? Você vai descer e vai fazer a mesma coisa que você fez aqui, você vai fazer na outra, tá? Você vai entrar mais ou menos 30 graus, 40 graus e tudo. Cuidado, pessoal, nunca entre com metade de baixo. Nunca deixe, de forma alguma, que essa marola aqui pegue o barco assim, dessa forma, tá? De lado, de bochecha, né? Meia nau, coisa desse tipo. Nunca deixa, porque se ele pegar, ele vai levantar e provavelmente você vai virar. Ok? Então, o que acontece?
você venceu essa daqui. Você vem, vai vencer essa daqui também. Aí você vai, olha aqui, ó, pessoal. A mesma forma, só que você vai entrar em zigue-zague. Tá? Essa é a melhor forma de você entrar ou sair de um canal. Beleza? Então fica aí a dica para vocês dessa semana aqui. O pessoal andou escrevendo, né, pedindo justamente isso daí. Então, como é que eu faço? Outra coisa, alguns caiaqueiros também, tá, tem escrito aí, e falando assim, Tonhão, às vezes quando eu vou entrar numa praia, né, numa praia mansa, tem aquelas marolinhas, tem aquelas ondinhas que se quebram ali, faltando 3 metros para chegar na areia, 2 metros, 4 metros, por aí. Eu coloco o meu caiaque certo, porém, o caiaque vira às vezes quando chega na areia. Por que que vira? Dois fatores. O primeiro é o seguinte, você normalmente, você não toma atenção para onde a onda está correndo, para onde essa corrente ela está levando. Tá? A crista da onda pode te falar, quando ela quebra, ela pode te falar. Tá? Então ela está indo para lá. Então, em vez de você indicar que você dá remo, né, e sair correndo, não, o que você deve fazer? Você deve guinar um pouco para o lado que está a corrente, né, que está empurrando aquela onda para lá, né, e tranquilamente você fazer remo, né, para você ir. Quando você chegou em cima dela, você já vê que você vai na areia, o que você faz? Se... Vou dar um exemplo prático e simples. Se ela está puxando para a tua direita, né, o que que você faz? Você rema para a tua esquerda, ou isso para a tua esquerda, para ela poder ir para lá. Tá? Para você poder ir para lá. O que que acontece? Quando ela chegar em cima, ela vai acertar o bico do teu caiaque. Tá? Como você também pode remar para a sua direita. Dá uma, duas remadas, isso no caso se você já estiver em cima da onda. Tá? Só que isso daí você vai ter que praticar algumas vezes. Tá? Muito bem, está em cima da onda? Só administra porque ela vai te levar. Jacarezinho, surf, você vai surfar ela. Quando ela estiver chegando perto da areia, o que você faz? Você endireita o seu caiaque. Quando você endireitar o seu caiaque, você vai ver que ele vai descer. Pumba, bonitinho. A maioria das vezes o camarada fala assim, ah, Tonhão, eu virei. Virou por quê? Porque ele foi errado, ele foi reto. Né? Ele foi reto, né? A onda que estava para cá, né, puxou a traseira do caiaque dele e ele virou na areia. O bico do caiaque bateu na areia e ele virou. Isso também serve para barcos pequenos, tá? Beleza? Então, pessoal, fica aí a dica dessa semana para vocês aí, né? E tudo. E quero lembrar, tem alguns colegas aí, pessoal aí, falando, então você podia falar algumas coisas mais técnicas, tudo e tal. Pessoal, é o seguinte, o intuito do quadro é levar informação a todos, então a gente procura fazer uma linguagem um pouco mais popular, né? Talvez algumas coisas mais técnicas a gente venha gravar mais para frente, tá? Mas o que nós vamos sempre procurar fazer é com que o pessoal que está aí do outro lado entenda o que a gente está falando. E também que, pela simplicidade, se interesse por náutica, que é uma indústria que está crescendo muito no nosso país. Beleza? Bons ventos para vocês, tomem cuidado, vamos pescar, olho na previsão, tá? Previsão não é certeza, ok? Não se esqueça, previsão não é certeza. Não saia com uma previsão na cabeça que você viu em algum lugar, porque lá dentro é realidade. Fui! Bons ventos para vocês. Um abraço. Beleza, pessoal? Então, fica ligado aí nessa parada aí, passar pelas marolas, passar pelas ondas aí, que, né, às vezes você pode dar uma virada aí, tomar um caldo legal aí, tá? E perder suas coisas, isso é que é o pior. Tá? Quando eu falo perder as coisas, é perder câmera, perder celular, vara de pesca, caixa de pesca, aquela isca que você comprou, que você demorou 20 dias, 30 dias esperando a isca chegar, né? Aí você está entrando, se você vira o caiaque, você perde a isca, e aí? Né? O pior de tudo é isso, é a isca. Vamos lá, Edna. E aí, dançou.
Então, vou falar mais uma perguntinha aqui, depois a gente já fala do DKF. Beleza, vou vamos falar do DKF. Chegou fala do DKF já. Não, vamos fazer a perguntinha aí, porque então, depois tá. Eu já fico à vontade, porque eu estico pra caramba no DKF. A Carla Botelho, é de Diadema, ela fala que como podemos fazer para colaborar com o seu movimento social com as crianças? E como funciona? Fiquei sabendo através de amigos que viram a ação e falaram com você. Também não encontrei nas redes sociais e nem no seu Facebook. Não, você não vai encontrar. Eu não coloco essas coisas e outras aí, né, que nem eu falei para os teus amigos, né? Que eu acho que era o Ivan e o seu Celso. É isso mesmo. Eu não coloco, né, isso daí, é coisa da gente, né, coisa que eu gosto de fazer isso daí, né? Então, nós somos ajudados por muitos amigos já, né? Nós precisamos de ajuda porque agora eu vou dar um salto maior com isso daí, né? Então eu vou precisar de muita ajuda dos pescadores, muita ajuda dos amigos, das equipes, dos caiaqueiros e tudo tal, né? Então, o que, que a gente faz? Vou falar para o pessoal aí. Nós temos aí uma como se fosse uma escolinha, né? Para crianças aí, de até 10 anos, por aí, 10, 11 anos. Crianças necessitadas. Então, a gente se junta para dar um dia para eles. Só que a gente faz? Né? Eles vêm até um clube com a gente, até um lugar, né? E lá tem tudo para eles, então a gente ensina eles a andar de caiaque, coloca eles no caiaque, levamos eles passear de caiaque, né? Falamos para eles, mostramos, damos algum, como se fosse um tipo de aula para eles, para chamar a atenção deles, né? Para a sociedade, chamar a atenção deles para a responsabilidade própria deles, né? E oferecemos algumas coisas também, tem muitos amigos aí que chega lá, manda lanche, colegas que têm restaurante, que têm lanchonetes e tudo, né? Manda as coisas para a molecadinha comer e tal, e alguns outros, né, dão algumas coisas a mais que é para ser levado para casa deles, porque hoje em dia o negócio de emprego está feio e, vamos dizer, a maioria das crianças que nós estamos escolhendo lá são, os pais estão parados, não tem nada para comer em casa, né? Por incrível que pareça, aqui em São Paulo acontece isso daí. Então nós fazemos esse movimento aí, né? Nós fomos agraciados agora na feira, a Bruden sempre ajudou a gente, a Bruden Náutica, muito obrigado ao André, a Bruden Náutica, que Deus abençoe vocês. Eles forneceram também um caiaque, né, para isso daí, né, para estar ajudando, né? Caiaque, pessoal, e depois outra também como eu falei com o Ivo da Hidro 2, o Ivo também quer participar, quer entrar. Né? Então vai se tornar um movimento muito grande disso daí, né? Mas o que nós queremos não é um movimento que seja, vamos dizer, que tenha fins lucrativos, né? Nós queremos o quê? Nós queremos é fazer com que nós doamos um pouco, tá, para essas pessoas. Nós podemos ajudar. Então um pouquinho de cada um, gente. Poxa, a gente faz tanta coisa legal para todo mundo, né? Amenizar a dor das pessoas, né? Veja bem, ficar desempregado, ficar tudo isso daí, moralmente a pessoa fica batida, a família fica batida e tudo tal. As crianças, então, não têm alegria nenhuma. Então, para nós já vamos estar lá na água mesmo, né? Então, não custa nada pegar uma criança, colocar junto, olha, vamos passear, olha, rema assim, faz assim, assim, assado e tal. E eles passam um dia gostoso, né? E é isso aí, é o que a gente faz, né? Até hoje, eu não coloquei nunca isso daí na rede social, porque eu acho que é uma coisa do Pesca Náutica, muita gente conhece, né, e ajuda, e eu acho que está na hora da gente, vamos dizer, expandir, né, e como você falou, que você ia comentar no programa, que isso daí não podia ficar em silêncio tudo, e você vê, você já falou, acho que umas 3 fábricas aí em Diadema, que o pessoal já entrou em contato com a gente. Né? Eles não querem se identificar, mas tudo bem, não tem problema. O interessante é eles estarem presentes e estarem com a contribuição deles lá no dia para estar passando para o pessoal. Tá bom?
Pessoal pescador, agora que isso daí foi revelado, né? Tá? É, eu vou começar a colocar nas redes sociais aí e vamos fazer um grande movimento disso daí trazendo. Tá? Agora, veja bem, pessoal, não é meu isso daí. Tá? Não é para fazer comigo só isso daí. Eu faço. Eu queria que você fizesse aí, pessoal daí de Santos, caiaqueiro de Santos, pescador dos pesqueiros de Santos, pescador dos pesqueiros e caiaqueiros de São Paulo, aqui na represa, aí na Guarapiranga, que a gente tem muitos amigos pescadores, navegadores aí, tá? Pessoal do jet ski, que a gente conhece muita gente do jet ski aí, bacana pra caramba, tá? A moçada do veleiro da Guarapiranga também, que eu mando um beijo, um abraço pra todo mundo aí, tá? Então eu acho que, pô, vamos juntar, né? Não é todos nós, né? Nós podemos fazer um pouquinho aqui, um pouquinho ali, um pouquinho aqui, um pouquinho ali e tal. É isso aí, pessoal. Tá? Cada um faz um pouquinho. Você faz um pouquinho lá na Guarapiranga, eu faço um pouquinho aqui na Biris, outro faz um pouquinho lá do outro lado. Tá? Até chegar o dia que a gente tem tanta gente fazendo, que nós vamos estar no mesmo lago, só que de um lado e do outro nós vamos ter dois grupos de crianças, dois grupos de família. Beleza? É isso aí, pescador do coração quente. Bora pra cima, porque o que a gente já ganha em saúde e tudo isso daí, meu, o resto pra nós, a gente se vira e faz. Né? Vamos lá, Edna. Mandando um abraço lá pro pessoal de Itajubá. Gostei de falar disso, obrigado, viu? Um beijo pra vocês. Pessoal de Itajubá, abração pra vocês aí, moçada de Itajubá. Aqui é o José Roberto. É o Zeca. É. E mandando um abraço também pra Letícia. Grande Letícia, beijão pra você. Pescadoras. É, Letícia. Mineiros em alto mar. Isso, minerada, rapaz, mas me surtaram esses canhais do mar. Doce de leite, queijo. Os caras pescam com técnica de queijo. Tonhão, vamos falar do DKF? Bora, DKF, solta na parada. Solta o DKF aí, meu parceirão. Som dedico a todos os amantes da pesca. Faiados pesca, bora pescar. Ó, pessoal. Sabe quem que são esses caras aqui? Pessoal do Rio de Janeiro, DKF, junto com a gente aqui em São Paulo, aqui na feira hoje, vieram aqui, junto com os patrocinadores, conversar, acertar todas as coisas que é para estar oferecendo para você, lá em outubro, tá? Aquele encontro. Vamos falar agora com o Zen, que ele vai dar mais detalhes a respeito disso daí, que é para vocês não deixarem de ir. É isso aí, pessoal, dia 20 e 21 de outubro, na Praia Itacuçá, Rio de Janeiro. A gente vai fazer a terceira edição do DKF, que é o maior evento do mundo em número de participantes do esporte. Então, assim, a gente veio aqui agradecer os nossos apoios, empresas que fazem isso ser possível e abrir mais uma vez o convite para todo mundo que possa estar com a gente nesse dia, que é um dia muito especial, um dia que conta com a ajuda de todo mundo, todos os grupos, todos os praticantes do esporte. Tonhão vai estar presente lá, fazendo a apresentação pra gente. Então, assim, é muito gratificante a gente estar aqui fazendo isso aí e reforçando esse convite para todo mundo, tá? Bom, aqui está o pessoal, tá? da administração, o pessoal que está organizando, tá? Daqui de São Paulo, os organizadores é eu e o Key, tá? E nós fazemos a parte de São Paulo aqui. Pouco podemos fazer, porque a maioria é tudo com eles lá no Rio de Janeiro, né? É isso aí, pessoal. Tá fazendo com muito carinho para vocês, muito respeito ao esporte. E esse trabalho é um trabalho totalmente voluntário. A gente não ganha nada com isso, a não ser o carinho e o respeito de vocês. Então a gente convida todo mundo que tá lá com a gente. Vamos fortalecer o esporte, vamos fortalecer a união dos grupos. 48 grupos, é isso aí, galera. Todo mundo junto. E vamos lá, a festa vai ser bonita, hein? Dia 21. 48 grupos por enquanto, né? Por enquanto. Porque a gente tem a segunda etapa aí das inscrições. E a gente espera aí que tenha muito mais pessoas inscritas. E a gente vai fazer tudo com muito carinho para que vocês possam curtir bastante a festa. Isso é a festa do esporte. 48 grupos, hein? Quantas pessoas mais ou menos tem até agora? Nessa primeiro lote de inscrições foram 1.615 pré-inscrições, né? Previsão é que tenham 2 mil inscritos. Vai ser a limitação que a gente vai fazer, inclusive. Então, assim, é um evento que deve envolver umas 8 mil pessoas.
arrecadar mais de 3 toneladas de alimento não perecível para doação, que é o objetivo maior do evento. É o DKF 3K, em referência a esse objetivo que a gente tem, de fazer a arrecadação para a distribuição de 3 toneladas de alimento não perecível. E aquele momento inesquecível, né? Todo mundo entrando na água, mais de 1.300 caiaques mais ou menos devem estar juntos esse ano. Vai faltar água lá. É muito bonito, é muito, muito legal, cara. É isso aí. Então, vem com a gente. DKF 2018 não vai ter para ninguém, beleza? E cada ano vai aumentar muito mais, beleza? Com esse pessoal aqui, estou encerrando aqui e esperamos vocês lá no Rio de Janeiro no dia... Dia 19, 20 e 21. A saída e a competição será no dia 21, que é o domingo. Mas dia 19 já tem atividade para a turma lá. Beleza, nós estamos lá, beleza? Eu fui com esses caras aqui, até mais! Logo o sol vai surgir, fazendo contraste com o mar. A maré vai subir, vai ficar bom pra pescar. Peixe, galo, sargo, pampo, parati ou marimbá. Arraia, miraguaia, sororoca, garoupá. Bagre, burdiel, baia, cucorvina, carapé, bacharel. E é isso aí, pessoal, tá aí DKF na cabeça. Bicho, seu grupo não fez a inscrição ainda? Entra lá, procura o pessoal. Vai no Facebook, procura DKF lá. Ok? Ou se não, entre em contato com a gente, com o Pesca Náutica, que a gente dá o caminho das pedras para você. Tranquilo, fácil e de boa. Inscreva teu grupo. Está vindo gente de tudo quanto é lugar, inclusive de Portugal, tudo. Agora você imagina tudo esse pessoal lá junto. Vai ser maravilhoso, vai ser mais do que loucura total. Vai ser. Nossa, vai ter muito show, vai ter luau, vai ter. O que mais? Nossa, vai estar todas as empresas de caiaque lá, você vai poder fazer um monte de coisa, vai poder conhecer um monte de pessoal, né, que você só vê pelo Facebook, só vê aqui pela nossa telinha, né? Eu vou estar lá, Edna vai estar lá, aí já viu como é que vai ser, nossa, aí DKF 2018 na cabeça, a partir de agora vocês vão ter muito mais novidades, vocês vão começar a conhecer também os patrocinadores, tá? E já foi gravado muitas coisas com patrocinadores. Beleza? Então vamos lá, Edna! Ah, vamos fazer o sorteio? Bora, já vamos fazer o sorteio. Aqui, ó. Pô, mas já o sorteio? Que horas são já? Tá acabando já ali? 10 horas. Eita pipoca, velho. Vamos lá. Aqui, ó. Um chinelinho, uma blusinha. Que número que é esse chinelo aí? Depois você olha. Presentinho para a mulher, tá? Ok? Aqui, esse daí é para você. Se for o homem que ganhar, vai oferecer para a esposa, porque é um chinelo muito bonitinho, né? Uma camiseta para a mulher muito bacana, muito confortável, né? Vamos lá, e, vamos lá. E é isso aí, vamos lá. Quem é que vai ganhar aí? Vamos lá. Ô, levanta esse saquinho aí, mano. Aí, mostra aí. Qual é que é, mano? Estou acostumado. Nós somos quase 40 anos, nós só tomando pau, meu. Eu tomo cada chapéu que eu vou te falar. Só se você dá chapéu. Né? Tomo cada chapéu que dá brincadeira. Aqui, ó. Samuquinha. Grande Samuquinha! Você ganhou a Samuquinha! Samuquinha? É um presente pra mamãe. Só que vai dar pra mamãe. É. Uma blusinha pra mamãe, ó. Samuquinha. Vai, Samuquinha! Pula aí se aproveita bem buscar aqui, viu, Samuquinha? É isso aí. Chinelo. Beijão, Samuquinha. Beijão, beijão, beijão. Mas esse chinelo também pode ser para homem, viu, Tonhão? Ah, pode? É lógico. Ah, então tá bom. Para homem, para mulher, para quem servir. Pro meu pezinho não serve. Não? Não. Agora nós vamos sortear uma meia. É tudo produto King, viu, pessoal? Isca da King, meia... E o boné. Beleza? Aí, ó. Olha que legal. Vai lá. Vamos lá. Parece que tinha um coisa passou aqui. Quem que tava aí? Que você tinha falado? Fala o sorteio, depois você fala. O pessoal da... O Flávio no... Flávio Neves, da Body Fish. Eu lembrei dele. Ele fala que... Flávio, um abraço para você. Muito obrigado por você estar pendurado aí. Pesca Náutica. Ela me corta, mas tudo bem. Tá? Você desculpa, Flávio. Flávio, abração para você.
Ficamos de conversar lá na feira, não conversamos, hein, cara? Você não foi, acho que tua mulher não deixou, ou teu pai te pegou aí, tal, assim, tá? Mas a gente precisa bater um papo, meu queridão. Vamos lá, bom, Daniel, abraço pra você e obrigado lá, de você estar ligado com a gente aí. Obrigado, mesmo. Ah, vou lá, vou pegar um papelzinho aqui. Sim. Agora o óculos dela não deixa ela ler. Carlinhos. Quem? Carlinhos. Carlinhos. Acho que ele é do Tatuapé. Carlinhos. Carlinhos. Ganhou Carlinhos. Entre em contato com a gente, tá? É que o Samuquim a gente conhece. É, o Samuquim a gente já conhece. Tá, o Carlinhos não conhece. Você mandou como Carlinhos. Carlinhos, tá? Carlinhos, então, entre em contato aí com a gente, ó. Exatamente. Vai estar aqui. Aí bom, a e gente agora, como você faz para pegar. Agora aquele prêmio da diária do caiaque oferecido pela Nório Pesca. É mesmo. Né? Que você vai poder ir lá na Nório Pesca, né? Para poder pegar o caiaque, levar para a água, aí pescar ou passear um dia inteirinho com o caiaque da Nório Pesca. Beleza? Isso vai e ser bom, conhecer o pessoal, tá? Então vamos lá. Sacudindo. Sacudindo. Eu vou te contar, é uma brincadeira. Aqui, ó. É só comigo, velho. Não tem mais com ninguém, mano. Ô, Jesus amado, meu Jesusinho. Vai, minha filha. Ô, meu paizinho. Ai, meu ó, Deus saiu céu, pra Flávio Neves. Grande Flávio, Flávio Neves. Flávio Neves, você entra em contato com a gente. Isso. Para ver direitinho como é que faz para você. Você tem que mandar nome, RG, essas coisas para a gente mandar lá para a loja, né? Exatamente. Entra em contato com a gente da aí. Da Nório Pesca. Né? Beleza? Passa direitinho todos os seus dados, tudo legalzinho, tá? Melhor ainda você ligar para a gente. Né? Aí nós vamos passar para você direitinho para você ir lá na Nório Pesca para você. Curtir esse dia de pesca com caiaque aí, beleza? E se der nessa parada, eu pego meu caiaque e vou junto com você. Junta a sua Austrália e vai pra pesca. Ah, é, tem o Torto Mariotti, querido. Torto Mariotti. É, mano, vocês vão ver, semana que vem aí, durante a semana, tem ele aí na parada. É, ó, ele vai mandar um recadão pra nós aqui. Ele vai falar assim, Tonhão, não enche o saco, sai fora, não me apareça aqui no Rio, que aqui ninguém te aguenta. Mas esse... Aqui nós esse não quer, aqui nós só quer gente boa, gente nova. Esse chamado aí do DKF, a música de fundo é dele. A música é dele. É do... É, mas já tem uma agora. Já tem uma agora que eu comecei a ouvir, né? Ô Nick, não dá. Entendeu? Não tem como. Não abusa, Tonhão. Então, acabou o nosso tempo. Legal. Certo? Pessoal, agradecendo bastante a companhia de vocês, a paciência, né? E... Meu pai, Jesus, Maria Jesus. Pessoal, mas continuando aqui, ó, agradecendo bastante a companhia de vocês, a paciência de vocês. E até a próxima semana. Bom final de semana, fiquem com Deus e um beijão para todos aí, tá? Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Vai, Tonhão. Tá vendo, pessoal? É assim que acontece comigo. Eu passo por isso daí. Mas tudo bem. Pessoal, muito obrigado pela audiência, muito obrigado pela paciência. Que Deus abençoe a todos vocês. Tá? E tenha um grande final de semana. Se a Edna ficar quieta lá, eu consigo falar com vocês aqui. Certo, Edna? Tô falando, né, Edna? Você tá no ar, né, Edna? Gostaram? Comi assim, ó. Pau! E é isso aí. Pessoal, não esqueça o nosso querido velho ditado. Pode ser, Tonhão. Tá? Se você puder, ajude. Tá? Se você quiser, ponha força, você vai conseguir. Coloca coração, vontade, força, vai e faz. Realizou, você está sossegado. Lá na frente, a pessoa pode se virar contra você, falar mal, falar isso, falar aquilo e tal. E se dane, meu amigo, sabe o que aconteceu? O importante foi o que você fez. E essa mulher fica com essa palhaçada comigo aí, eu vou dar jeito nela agora. Eu fui pegar ela agora, velho.